Salve, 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 galerinha do TikTok, galerinha da Twitch, tudo bem com vocês? Marco Linário, começando mais uma livezinha de Valorant. Salve, salve, corintiano mil grau, suave, boa tarde, boa noite, bom dia. Comendo aquele meu wheyzinho de sempre aqui com vocês. Aquele ritual nosso de toda a live, quem não come não cresce. É, rapaziada, beleza, beleza, Corinthians no meu grau. Tamo junto. Vai colar pra jogar junto? Salve Adriano Araújo, seja bem-vindo à live. Salve Guilherme, seja bem-vindo à live. Muito obrigado pela curtida. Dona Lia 23 entrou na live. Seja bem-vinda também, Dona Lia. Espero que goste do conteúdo. Dona Lia deve ter filho. Espero que seus filhos gostem do meu conteúdo. Vecp entrou na live, seja bem-vindo, Vecp. Rapaziada. Quem vai dar aquela jogadinha? Oi, quero jogar um frenético? Vamos jogar um frenético pra aquecer, Backp. Vai eu e você no frenético. Bora um frenéticozinho. Eu já te adicionei? Não, se eu não tenho você adicionado, coloca seu ID aqui no chat. Beleza? Pra gente jogar aquele frenéticozinho junto. Hoje eu não vou poder, porque eu tenho foot, só posso jogar. Ah, de boa, Drip, de boa, tamo junto demais. Bom foot pra você, mano. Ô, Backp, você é o P3 Shotox? É isso assim que fala? Beleza. Já aceitei então. Opa. Pode puxar um frenético aí. Pode puxar. Começar. Aquecer a mira. Pode puxar. Começar. Aquecer a mira. É o Marcolino? Isso. É o Marcolino? Teu pelitão. Isso. Aí eu só vou pedir. Partida encontrada. Só vou pedir pra vocês não deixarem o microfone de vocês no automático, porque quando eu falo na live dá retorno aqui, entendeu? Se dá retorno tá, no game. Desculpa. Não, de boa, é que dá retorno no game mesmo. Tá, foi mal, desculpa. Não, de boa, é que dá retorno no game mesmo. Tá, foi mal, desculpa. André Pari, seja bem-vindo à live. Agora foi. Boa, valeu. Bom, bom dia, Pudim. E aí, Luiz? Suave, tranquilo. Vou puxar aquela partidinha frenética só para dar uma aquecida na mira aqui. Puxar neonzinha só para aquecer mesmo. E vamos ver no que vai dar. Luiz, tudo certo, Luiz? Tudo bem? Tudo bem, Pudim? Tudo bem com você? Vou sair para andar. De boa, Backp. Tamo junto. Demais, obrigado pelo apoio. Vamos lá de frenéticozinho para aquecer a mira. Mas já virou lei, né? Mob entrou na live, seja bem-vindo, Mob. Virou lei, né? Eu comendo whey enquanto faço a live aqui com vocês. É de boa, Luiz. Às vezes acontece, menino. Tamo junto. Outro dia a gente joga. Mas de qualquer maneira, seja bem-vindo à live aí. Tamo junto demais. Tava vindo pra ver o resto do monitor aqui. Não consegui ver tudo. Rapaziada, lembrando que vocês podem me ajudar compartilhando a live com seus amigos. Compartilha a live aí da Twitch, compartilha a live do TikTok, chama todo mundo pra mim ver a partir. Tenho skin de Ghost sim, o Backp. Posso te dropar, se você quiser. Bom, meu time está sendo composto por um. Vou tentar amassar, hein, Luiz? Vou tentar. O meu time está sendo composto por uma Sky, uma Sage, uma Jett, uma Viper e uma Neon, que sou eu. E aí, no outro time a gente tem uma Neon, uma Jett, um Gekko, uma Raze e uma Reyna. Quatro duelistas. Esses caras lá num tom de troll, não sei do que seria, né? Mas tudo bem.
Não é comp ainda, drip. É frenético. Uma partida rapidinha só para dar uma aquecida na mira. Jogar com os inscritos aí que não podem também jogar competitivo, né? Então a gente joga com todo mundo, a gente aquece a mira e é isso. Tá liberado meus bichos ficarem soltos, né? Eu não uso coleiras. Pode ser? Beleza. Cadê o Beck aqui que tinha pedido a Preciso de Ghostzinha? arma! Dropa ali a Ghost pra me contar pra ti aqui. Selamat! Valeu! Esse aqui é do homem, né? Legal. Ah, eu troquei as skins, foi mal, pensei que eu tava com outra. MVP, o Beleza. reporte. Beleza, Vini. Isso. Tamo junto. Vou meio. Entra aí pra nós jogar. Não é que fica não, irmão. É aqui, ó. Toma essa! Barreira criada. Aqui. Inimigo no ar. Tô avançando. Já levei o meu, hein? Vazando daqui! Exterminei! Vai, vai, vai! Último jogador. Ah, tinha na nossa base. Spike plantada. Ah, tentei, né? Primeira do dia foi mal, foi mal. Trolei. Não, tá jogando muito. Nu. Que isso, que isso, que isso? Que bala foi essa? Mano, o cara me deu dois tiros. Um no peito, outro na cabeça. Olha pra mim. Não entendi saiba nada. Que eu estou do seu lado. Essa Jett tá muito estranha. É ela chegou em mim e ela me deu é na o spray cabeça. Dele. Eu comecei levando os nojos. Tentei amassar, mas não deu muito certo. Como é frenético, eu sou meio doido. Olha o que eu vou fazer. Opa, muito obrigado pela estrela, Thiago Paiva, seja bem-vindo, salve, salve, rapaziada. Muito obrigado pela estrela aí dos fãs. Sim. Dai 39, isso. Nome difícil, hein? Oi, tô puta! Não tô. Tá vendo meu comer? Vai, vai, vai! Vai ter um chão, eu tô solo no bombe, é isso mesmo? Toma essa! Resta um inimigo. Tava meio, né? Tô vazando! Sem carga! É isso, rapaziada. Opa, Dai 39, obrigado pelas rosas, certo, muito obrigado é mesmo. Continuar. Thiago Paiva, eu não estou comp no momento, estou jogando frenéticozinho, dando aquela aquecidinha na mira. Eu tenho mais. Preciso de arma. Preciso de entrega. Valeu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Obrigado pelos presentes, Zay. Não se mete comigo! Não era aqui ainda. Vários vai ficar bem. Vazando daqui! Vamos virar lá pro B. Eu faço, essa faca é foda. Spike essa plantado. Faca recomendo. Por aqui! Alice, ult pronta! Tô avançando! Ah, 80 não ganha. Morreu. Último jogador. Resta um inimigo. Ixi! Pinguei errado, hein? O cara tava do outro lado. Translivery. Essa faca achando caçador eu queria, hein? Não vamos levar nada. Eu acho uma faca hoje. Muito foda. Olha a minha skinzinha aqui de Phantom, estou com a Sublime no momento.
prelúdio do Cold do Neon Fogo. Aliás, dropa preciso de arma! Preciso de arma. Preciso de entrega. Preciso de entrega. Que isso, Sérgio? Que isso? Boa, boa. Vamos lá, vamos lá. O problema é que é 150 coisas. É, o problema é isso. Tô trio, mas é só pro frenético, Thiago. Vários inimigos estão passando! Vazando daqui! Lá vai faltando. Cuidado! Cuidado! E fora, Nai! Foi dada a largada. Tá, tem dois aí no lado. Inimigo no meio. Tchau. Levei o meu, hein? Tô levando o meu de neon, hein? Ação mínima. Componente morto. Meu Deus, eu tô levando. Lá vai faltando. Peguei. Muito pronto. Acho que já foi. Rapaziada, tô. Ué, tô começando. Troca de lado. Tô ficando confiante de neon, hein? Cada macaco tô começando no seu lugar, a pegar confiança nesse bichinho aqui. Maravilhoso. Rapaziada, maravilhoso. Sabe que eu não jogo de duelista nunca? Obrigada. Tá eu e o Naldo Benny ali em primeiro. Vou chegar mais perto aqui. Quando vocês forem plantar, eu boto a minha nuvem de veneno. Pra plantar o quê? Quando forem plantar Spike, eu boto a nuvem de veneno. Fechou. Quero te ver. Escobar Gamer, muito obrigado pela sua curtida na live. Tamo junto, meu querido. Se desse pra parcelar. É, se desse pra parcelar, mas a Riot não deixa parcelar, né? Aí ficou complicado. Lá vai carregando. Peguei. Toma essa! Vai, vai, vai! Olha a cura! Aí complicou, né? Chega! Ninguém me ajudou. Recarregando! Hoje é... Olha lá, vamos, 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 vamos. Como que o jogador já era? Spike no chão, suas vai costas. Comigo. Nas costas. É, tinha quase mesmo, Leandro. Cara, 250 conto numa skin, numa faquinha só é complicado, né? Aquela jet é rápida, mas é uma batata. Aqui, deixa comigo. Vou tentar fazer o estragozinho agora. Aqui. Bora B. Maravilhoso. Bora B. Fechou. Aqui. Então está aqui. Passo veloz, tiro. Pega, fica com ela. Morreu. Vamos lá, velho. 140 reais sobraria 900. Inimigo no meio. Ali. Tem um código de vocês? Daqui. Ah, não acredito. Cura, cura, seja. Pra você. Foi dada a largada. Recarregando. Spike no chão, perdendo o último jogador vivo. Agora já tá de fundo, velho. É, esse round foi complicado. Joguei mal ali. Qual foi Spike? Eu acho que vai ter um no meio esperando, hein. Marca ele na entrada. Planta com uma nuvem. Restam 30 segundos. Deixa a nuvem pra depois, isso. Eu acho que ele vai vir no meio. Fica ali embaixo, Ben. Fica ali embaixo. Eu acho que se essa reina vier, ela vai vir da base deles do meio. Boa, boa. GG. É isso aí, rapaziada. Não deu, não deu, tá tudo bem.
Jogou bem a Jett. O problema é que a reina deles é muito boa também, né? A reina leu match bem point. O game. Lembrem-se. Tropa, manda aí, não. Aliás, Phantom. Preciso de arma. Valeu. Vamos lá. Vamos aqui. Na próxima. Dois aqui, ó. Dois aqui no grafite. Só quero dois no grafite. Olha essa! Lá vai Falcão. Sai! Olha que balinha, hein? Ali! Sai da minha frente! Vamos, Viper. Tô vazando! Cara, pelo amor de Deus, duelista! Eletrizante! Nunca mais deixa alguém instalar com a Jett, velho. Aqui! Sua missão não acabou! Toma essa! Atrás! Vai! Sem carga! Razer no fundo, 40 nela. Na sua frente, Jett. Pense daí. Boa! Incrível! Balinha mesmo! Grande honra! Chamber abriu e levou no meio da testa ali. Minha prioridade é o sofrimento. Chute no frenético. É, tem uns caras que chutam no frenético, mano. Tem uns caras que têm noção do game, tá ligado? Olha o kitzinho da Prelúdio. Recarregando. Faquinha. Olá. Ivana. Essa daqui é pra mim uma das skins mais bonitas do jogo. Maravilhoso. Eu acho que agora aquele Chamber não vai querer vir aqui de novo, não, mano. Oi! Tô puta! Ixi. Vai, então. Ult pronta! Último jogador vivo. Meu Deus, GG. Vitória dos defensores. Tem que sair agora. É isso. Acabou. Tchau, Marcolino. Falou. Valeu pela play aí. Valeu. Agora a gente vai puxar o compzinho de lei. Agora é aquele comp. Sem fila. Tem um Vini que vai entrar daqui a pouco, mas ele vai entrar só daqui a pouco mesmo. Não tem fila. Eu vi aqui que me mandaram um convite. O YK de BR, eu não consigo assimilar os nomes com as pessoas no chat, o nome no jogo, rapaziada. Então, Thiago, se o YK de BR for você, eu vou aceitar. É você mesmo? Cara, eu não consigo pegar nome de ninguém aqui. Opa, suave. Boa tarde. Deixa eu ver aqui se... Tudo bem aí? E aí? Vou... Hã? Não, tô de boa, Vou ver se alguém do chat mais vai entrar. Beleza. Alguém mais do chat, dos dois chats? Vou contar 5. 4. 3. 2. 1. Ninguém se manifestou, hein? Vou puxar. Beleza. Compizinho de Icri agora. Quase ouro 1 ou não? Quê? Tá quase pegando ouro? Não. Acho que falta... Ah, eu caí prata 2 ontem e subi de novo. Falta 90 pontos. Que boa. Mas eu vou buscar esse ouro aí. Partida encontrada. Vamos buscar esse ouro. Vamos no comp agora. Mira aquecida. E aqueci bem, eu diria. De... Ah. Tava de reina, beleza? Suave. Aonde quer que forem, vou encontrá-los. É isso. Olha, esse time. Esse time só foi em Stalock. Uhum. Aí, ó. O time já está formado. Microfone de mesa. Ah, recém notei que em vez de aumentar o microfone eu tava baixando cada vez mais. Ah, o microfone de mesa é diferente, mano. A primeira vez, quando eu comecei a usar, eu senti muita diferença também.
E eu ainda uso dois mic, né? E eu ainda uso dois mic aqui, porque um é pra live, um é pro jogo, e dá muita diferença no de mesa. Até a qualidade. Gianluca Buzo, seja bem-vindo à live. Olha, o time formou tão rápido. Será que outro time lá falta só um? Já passando o time pra vocês: Raze, Killjoy, Omen, Sova e Reininha. Saturno, seja bem-vindo à live. Espero que goste do conteúdo apresentado. Rapaziada, a webcam tá de boa pra vocês nessa posição? O que, que vocês acharam? Que eu mudei um pouquinho o posicionamento aqui do meu setup. Nem eu sei como que tá direito. Tá bem alta, né? Bem alta, tá diferente. Mandiz entrou na live, seja bem-vinda. Alafer, seja bem-vindo à live. Vamos que vamos. Vamos que vamos, todo mundo junto aí. Compartilha a live com seus amigos, chama geral aqui pra dar risadinha um pouco. Lembrando, rapaziada, que vocês podem contribuir com esse criador de conteúdo com o seu like. Com o seu compartilhamento. Ouro 3 da temporada passada? Sim, Ouro 3 temporada passada. Aí vira prata nessa. Que tristeza. Compartilhe essa live, rapaziada. Me ajude aí. Vocês também podem se inscrever lá no meu canal do YouTube, na minha Twitch, links na bio aqui do TikTeco. Beleza? Vocês podem mandar beats na Twitch, presentes aqui no TikTok, também fazer os donates através ali do LivePixGG. E vocês podem também quero te mandar um gift card. Não tem como te mandar um Pix, não tem cartão de crédito, mas tem um gift card que quero te mandar. Pode mandar na DM. Salve, rapaziada. É isso, acho que os recados foram dados. Vamos compartilhar a live aí com o pessoal. Chegamos a 1.500 curtidas. Y Miojo entrou na live. Seja bem-vindo, Miojo. Vamos lá, rapaziada. Telinha de carregamento aqui. Mirinha já tá razoavelmente aquecida. Sinto uma risada. Vamos que vamos, começando na defesa, hein? O time, ó. O time adversário é uma Raze, Killjoy, Harbor, Reina e Sky. Fazer aquela flechinha de choque ali. Preciso de ar. Ué. Eita, calma que. É, bom dia. Ô louco. Bom dia. Ô louco, Reina, que isso? Ah, essa aqui é da hora, hein? Bom dia. Bom dia, bom dia. Vocês moram no Acre? Revelando a área. Não. Não. Aqui na Austrália já é quinta-feira. Pode ser aqui, tá? Boa, boa. Acho que já passou, na real. Não, tem. Tem meio, ali. Tem meio. Passa meio. Tô subindo o céu. Dardo de choque. Ai, Killjoy céu. Killjoy baluda, mano. Último jogador vivo. 36. 33 Harbor. Cara baludo, abriu, deu uma bala. Spike só. Plantada. Esse round foi vacilo. 60 Raze e 40 Killjoy. TT estranho, seja bem-vindo à live. Quando a vida começa, não tem quem pare. Não quero ver isso, não. Tá
além de filmei, a Race saiu do nada, pulando atrás de mim. Torreta a postos. Vamos fazer aqui. Eu podia aqui ter assim perdido o meio ali. Tipo, morreu dois. Colégio mesmo. Tá falando comigo, vaza. Eu não tô te escutando, né? Ai, não, não tô não. Localizando. Tem pra cá. Aqui, aqui. Aqui, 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 aqui. E a... Ai, lá no B de novo. Você tá estranho pedir desculpa por ontem. Ah, mano, imagina. Tá de boa. Tem meio aqui, velho. Passa meio, passa meio. Cortando a visão. Spike plantada. Que o Jay levou bala. Resta um inimigo. Provavelmente meio. Ele joga a maioria dessa. Cobertura a caminho. Essa não. Econômico. Nossa. Último jogador vivo. Ah, céu do céu, viado. What the fuck? Tentei. Tentei pegar a Spectre ali, deu ruim. Mas de boa. Jogamos e ganhamos. Vocês já sabem por que da Phantom aqui? Agora? Se não sabem, eu vou lhe explicar. Ô, oh, Phantom RGXzinha. Deixa na oh, cadeira. Olha em cima da cama lá. Colocando vigia. Eu acho que é água. Revelando área. Aqui bem, bem. Flash. O que o Joy não é o bota a mira, viado. Escutando passo, pá. O cara me patina, eu tô feio, mano. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Boa! Localizando. Foi mal, eu homem. Eu vacilei ele pra não abrir no meio. Ah, tem que comprar a raiz. Foi uma partida com vocês, mas não deu pra jogar direito. Não, não, de boa, TT Estranho. Tamo junto. Tá de suave, irmão. De verdade, podemos ir outra a qualquer hora. Não, sem crise, sem crise. Sem neura, cara. Tá de boa, é nóis. Revelando a área. Tem A. Entrou todo mundo. Cortando a visão. Spike no chão, A. Lá vai fogo! Ô, homem, vem no shield, pô. Último jogador vivo. Spike plantada. Eu! Ah, puxei a ult sem querer. Puxei a ult errado. Parecem com a gente, mas são mesmo iguais? Economizando. Que tristeza agora foi. Agora eu joguei tudo errado. Eu joguei bem, levei 3, mas joguei errado. Eu ouvi a calma, não precisava tentar de mão louco. Caralho, bati. Tá no céu, segurando posição. Tomou bati oito. O dedo no X, deu ruim ali, puxei vencemos, a ult. Sobrevivemos. Também eu faço isso de vez em quando. Localizando. Ah, é melhor fugirem. Ixi, é tudo lá. Marotou demais, né? Às vezes a gente marota, mano. Às vezes o maroto dá certo. Toda hora a Reina ganhando no meio. Reina Costa, mano. Ativando o drone. Spike plantada. Dardo de choque. Último jogador vivo. Ela ficou me esperando ali. Agora não deu. Agora deu. Quer poder de fogo? Já comigo. Prelúdiozinho do caos agora. Eu quero levar um nesse round aí.
Ali. Vamos lá, meus duelistas. Ali. Você trabalha atrás com... deles. Cara, eu trabalho no... eu trabalho em um banco. Basicamente. Revelando área. Por assim dizer. O homem toda hora apanha meio, cara. Ali. Tô na sua cola. Essa ult me quebrou agora. Spike plantada. Essa último jogador vivo. Muito. Olhe nos olhos do inimigo. Os caras já querem render. É isso, render nada. Ô, homem, joga aqui embaixo, velho. Acho que para de dar cara um pouco mesmo. O cara no meio dá ruim, mano. Os caras não perceberam ainda. Correram 3, 4 vezes ali, os dois, né? Todo o sound que a gente perdeu foi ali. Localizando. Tem um monte B, meio. A Reis tá fazendo... E o homem levou de novo. Tem alguém meio ou tu já? Uma galera no B. Último jogador. Ai, eu levo os meus. Ninguém leva os deles. Rapaziada, não é possível que toda hora a gente apanhe nesse meio, tá ligado? Reavaliando estratégia. Revelando área. Chegou! É melhor sair da frente! Inimigo no ar. Recarregando. Tomando a visão. Spike plantado. Atrás da parede do harbor tem. Essa é um inimigo. Ah, nossa, mas eu tomei ali. Boa, Ren. Área limpa. Nossa, eu tomei de todos os lados ali, cara. Aí deu. Pegar ult, porra. Obrigado. Direito, moleque. Tá, corre defusando, pô. Vai então, pega e mata e defusa então. Ai, ai. Calma, João. Calma. Rapaziada, a galera tá brigando. Enquanto eu uso as coisas que eu criei. A mesma parada aqui, o que já. Preciso de entrega. Obrigado. Não, cara, não vou comer isso, não. É, eu vou lá pra lá então. Tem três SCB aqui. Agora, o que você tá fazendo aqui? SCB. Revelando área. Aí, ó, rush. Tem. Eu escutei um passo esgoto. Eu acho que tem meio. Avançando. Tem um aí no meio, Killjoy. A Reina. A Reina e a Riz também. Inimigo abatido. Spike plantada. Último jogador vivo. Ah, pelo amor de Deus, não. Não errei. Sei na 80 na Reina. Aí eu tomei, né? Nossa, é muito azar, né? A Sky fazer a bang bem ali. Tem um na esquerda dele, já vai estar aberto. Não,
tava aberto, olha só. Será que eu tô achando essa saqueadora meio estranha? Parece que falta alguma coisa nela. É 6-3, a gente precisa fazer pelo menos mais uma. Ah, a Sinfonia da Morte. Relaxa. Você mano, não vai pra A, ô homem. Sai do B. Você não tá dando a cara, não tá fazendo nada aqui. Entendi. Entendi, entendi. Ixi, a reina caiu. A reina voltou. Sombras localizando. É B, é B. Uma galera no B. Encontrei. Aumenta as costas. Último jogador vivo. É. Ah, fiquei cego. Mano, são todos os rounds B. Por que tem sempre 3A? Sigam minhas indicações. Eles não podem se reposicionar. Mano, a realidade é que aqui o Joy deveria dar conta de defender o bomb, tá ligado? Killjoy, faz um alarme robô aqui. Aqui, ó. Alarme robô ao ataque. Colocando vigia. A tua torreta deixa ali, ó. Vem aqui. Quero explodir alguma coisa. Instalando granada expansiva. Se não, uma Killjoy, jogar de Killjoy. Ah, ah, ah. Aí os caras vai A, mano. Inimigo no ar. Abate. Opa, boa, Reis. Recarregando. Acho que eles vão entrar no bem. Instalando alarme. Mataram meu robô. Tô na sua cola. Morra. Spike plantada. Revelando área. Dardo de choque. Granada! Tem drone. Último jogador vivo. Aí, 78 nela. Às vezes me complicam, né, mano? Última rodada deste tempo. Eu tô tentando jogar, mas tá difícil hoje. Salve, Con. Seja bem-vindo à live. Tamo junto, espero que goste do conteúdo. Ele pegou um time complicadinho, hein? Sim. Mano, essa Killjoy não parece que sabe jogar de Killjoy, tá ligado? Não consegue pô, segurar o bomb sozinho. Bomba, mano. Me revelando área. Encontrei. Ah, é melhor fugirem. Finalizei. Eu sou o caçador! Silêncio. Cobertura. Resta um inimigo. Eles vão temer. Tá no bomb já esse aí. Boa. Ah, 8-4 é um bom placar pra virar. Atualização. Qual é o seu trabalho fora das lives? O verdadeiro sabe que está se colocando. Os equipamentos estão funcionando? Checa de novo. Qual é o seu trabalho fora da atualização? Visto que tem um ping muito baixo e tem toda a contagem no jogo. Não entendi, ô Kemi. Explica um pouco melhor. Graças. Explica um pouquinho melhor aí. Entendi.
Qual o seu trabalho fora das lives? As lives não pagam minhas contas, pessoal. Claro que não. Acho que eu não preciso dizer isso. Faço live por hobby mesmo, pra jogar aqui com vocês. Me divertir, a gente se diverte junto. E fora de live, eu trabalho em um banco. Eu trabalho em banco. Cobertura. Localizando. Recarregando. Estão aqui. Então, fora das lives, eu trabalho em banco. Ah, o ping baixo dá vantagem. Verdade, isso é verdade. 60 na Killjoy e meio. Ping de 9, ping de 9. Não. Pode entrar na fila sim, ô Miguel. Entra na fila aí com nós. Já entra lá no jogo e manda um convite pra entrar. Na cabeça. Recarregando. Tem que virar, rapaziada. Nossa, spike no chão. Ah, o lance spike do ping da vantagem é real. O foda, mano, é que o ping ele é muito relativo. Por exemplo, o meu ping é 7. Último jogador vivo. E às vezes ele buga, tipo. Então, tipo, o ping que aparece pra mim vai aparecer, tipo, 14 na tela de outra pessoa. Restam tá ligado? 30 segundos. Por exemplo, o ping da Reina, que tá 29 na tela, deve ser, tipo, 15 lá na casa dela, 8 na casa dela. Mano, o cara sabia que você tava ali, foda. São é só foda. Baterias. Mas vamos, rapaziada. Vamos que vamos, vamos que vamos. Ah, tá dando sim. Pronto. O Vini já pediu pra entrar, depois é o Miguel. Sombras viajando. Cortando a visão. Cobertura, caminho. Localizando. Porta, Spike morreu. Spike no chão. Ah. Tô com a Spike. Spike plantado. Recarregando. Dardo de choque. Último jogador vivo. Sei na raiz ainda. Ah, aí deu ruim. Se eu morrer sem estresse, foi ótimo conhecer vocês. É, rapaziada, tá dando. Esse prata 3 aqui tá difícil de sair dele, hein? Mano, não adianta, a gente tinha que ter dominado o céu, tá ligado? Eu vou bangar dentro do bomb, velho. Faz a mesma coisa. Tinha três malucos lá dentro. Hora do teste prático. TK Santos, seja bem-vindo à live, tamo junto. Do listo que não entra no bomb é tanto. Ali. Morreu. Revelando a área. Tem smoke em 10, hein? Né? 40 no harbor, tá aí no fundo do bomb. Razer, tá com o plant. Último jogador vivo. Ult pronta. A Sky tá aí. E o Harbor, por que ela não foi pro B? Restam 30 segundos. Três pra mim.
Vamos ver se vai dar certo aqui. Zack, seja bem-vindo à live. Aí tu. Aí, Reise, tu se complicou, cara. Mas Reise jogou bem. Foi bom, mano. Foi bom. Pikmin. Vamos lá, tem que ver o que, que vai dar agora. Essa partida aqui já era. A Reise, na minha opinião, ela jogou errado. Dá pra ganhar, confio. Também, eu não confio muito não. Se eu tivesse mais inspirado, MJ. Se eu tivesse com a pontaria mais em dia. Sim, sim, era só ela virar pro B, tá ligado? Sim, sim. Localizando. Às vezes tem um no meio, tá aqui o Joy. Que faca linda, valeu, mano. Tenta nele. Planta Spike. Tchau. Exterminei. A faquinha aí. É melhor sair da frente. Inimigo no B. Granada! Revelando área. Chegou! Último jogador vivo. Aí eu tomei. Mas eu levei o meu na flash. Meu Pense elo. Da equipe. Valeu, Miguel. O elo é prata 3 agora. Perigando que é prata 2. Fiquem firmes como a corda do ar. A faca existe. É conjunto com esse. Com essa banda aqui. Opa, Miguel, muito obrigado. Muito obrigado pelo follow, tamo junto. Pela curtida também. Junto demais. Olha o preludiozinho do caos verde aqui, ó. Essa skin é muito foda, mano. É uma das skins mais bonitas do jogo, na minha opinião. Localizando. Sem contar que pega muito. Alta. Estão aqui. Foi dada a largada. Tô na sua cola. Tem um aí no meio, tá? Minha ult tá pronta. Último jogador vivo. É mais. Olha lá. Cai tombou. Vitória dos defensores. GG. Deu ruim pra nós. Ô, Miguel, muito obrigado pela rosa. Tamo junto. Eita, cara, 5 rosas. Valeu, meu querido. Tamo junto demais. Cara, boa dá pra gente noite, Fucasa. Porque daqui a pouco eu vou ter que sair. Deixa eu ver aqui, mano. Você pode ser um frenéticozinho rapidinho aí, ô Ikid? Tá de boa pra você? Eu vou jogar um frenético pra muito você, hein? Tem um compromisso daqui a pouco. Ah, fechou então, vou puxar aqui o frenético. Tô quase pronto. Tô quase prata 3. Boa, eu tô quase prata 2. Se eu perder o próximo competitivo, eu perco. Ô Miguel, a gente vai um frenético rapidinho aqui, aí eles vão sair, aí eu puxo um competitivo com você, pode ser? Aí tu dá uma aquecida na mira, no mata-mata. Partida suave. Encontrada. Que os moleques vão sair. E a gente vai pro comp depois. Tá porra, de geral já escolheu tudo. Aonde quer que forem, vou encontrá-los. Ia lá, mandou essa. Mandei essa qual? Qual que foi? Ah, tem que aquecer a mira, mano. Todo mundo tem que aquecer a mira, tá ligado? Todo mundo tem que aquecer. Boa noite, Fucasa. De novo, saiu o Zengri, tá de boa, moleque. O jogador faz isso não. Ah, mano, eu também não faço, só que eu só tô perdendo, então tem que começar a aquecer a mira. Melhor jeito. Meu mic deu uma bugada aqui, calma aí.
Tô arrumando o mic, posicionamento do mic. Tentando sair do bronze, eu tô tentando sair do prata, tá foda. Bora, let's go. Tô querendo, rapaziada, vou falar a sinceridade aqui pra vocês. Tô querendo comprar um fone de ouvido novo. Esse aqui tá, ele pesa na orelha e esquenta, tá ligado? Eu quero comprar aqueles intra-auricular, tipo da KZ, não sei se vocês conhecem, dizem que é muito bem. Muito bem não, que são muito bons pro jogo, né? Aí eu tô querendo comprar um. Não sei se alguém aí já conhece. Tiver alguma marca pra indicar. Me indicaram a KZ, Solonotes. 7HZ da Solonotes. Moon Drop Shoe, alguma coisa assim. Um chinês da vida que acha no AliExpress. Então. Tô juntando uma graninha pra comprar um fone, novo. Encurrala eles, então acabo com a festa. Inclusive, também tô vendendo. De fone causa calvície com o tempo. Olha os caras. Cadê? Não vou mostrar não. Tudo. Aqui. Mas essa aí eu nunca tinha ouvido, mano. Isso aí eu nunca tinha ouvido essa. Aqui. Spike aqui. Sabia disso aí não. Tem que comprar um mouse pra mim, meu amigo. Mano, mouse eu gosto do que eu tenho aqui da Red Dragon. Localizando. Tá, recarregando. Dardo de choque. Nas suas costas, ô Reina. Tem mais um. Te curando. Já tô no bombe. Ixi, deu ruim. O meu é de gatinho, eu recomendo. O da Razer? Último jogador vivo. Cara, a bala do cara no frenético, mano. Pelo amor de Deus. Ó, o meu mouse é esse aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Ele é cheio de buraquinho pra deixar mais leve. Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez. Não conheço esse fone de gatinho não. Conheço. Acho que é da Razer. Da Razer que tem um fone de gatinho também, não é? Recarregando. Davidson Ivan, seja bem-vindo. Esse barato eu acho ele bom. É que eu quero só o fonezinho que entra aqui, eu não quero nada por cima da cabeça, mano. Localizando. Vou lá, comprei o mouse sem marca de primeiro que não tem nenhuma entrada. Encontrei. Não se mete comigo! É complicado. Não saber mexer na DPI do mouse é foda. Dardo de choque. Acho que o mouse no mínimo tem que ter DPI fácil de customizar, tá ligado? É uma fera da puta. 48 na raiz e costas, tem dois costas. É, eu quero um bagulho que seja leve, mano, porque esses aqui pesam na cabeça depois de uns tempos. Aí de vez em quando eu faço umas lives de 6 horas, tá ligado? Gasta um inimigo. Aí nas lives de 6 horas complica. Jogador vivo. Boa. Aí se Droxen ML. Opa, Wellington, seja bem-vindo. É, o Icebox tá no frenético. Tá no modo frenético, por isso que tá aparecendo o Icebox aqui. Armadilha.
Não é o modo comp. Ih, minha mulher chegou em casa, olha, rapaziada. Ela vai assistir a live e eu vou ter que jogar bem. Eu tenho que começar a jogar bem aqui. Área. Problema que eu não sei como. Fênix e Jet Costas. Menos 122 na Raze. Lá vai fogo! Inimigo abatido. Ah, vai! Que isso? A Raze dos caras. Falou, man, tem que jantar. Boa janta, Miguel. Tamo junto. Não tem uma água que fez a janta, não. A janta é só mais tarde. Vou tomar bronca, não, mas hoje eu fiz. Hoje eu coloquei roupa pra lavar, arrumei a cama. É, voltar, Astra. Tem meio. Tem meio. Restam 30 segundos. Mundo dividido! Cara, eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu não sei fazer ult de Astra. Tá implantada. De olho ali. Se bem que eu não jogo de Astra, né? Então. Tenho a menor ideia de como jogo que de isso, Astra. Cara? Wellington. Última rodada antes da troca. Tem um na fila. Nada depois disso. Gaste tem tudo. Vaga. Ô, dropa skin de AP aí, por favor. Preciso de entrega. Economizando. Sova, pede? Precisa não. Vamos nessa. Eu preciso disso aqui. Ah, é verdade, é fenético, esqueci. Revelando área. Eles estão aqui. Bloqueando visão. Encobrindo visão. Despachei. É assim que se joga de sova, matando varado. Tem a spike. Inimigo no lado atacante. Nossa. Inimigo no lado. 136 de ouro, costas. Tem ouro e fênix de jet, costas. Eles vão. Quem é o próximo? Resta um inimigo. Pode plantar, Jet. Não toca Spike. Ah, o Spike tá na sua direita. Na sua direita. Muito obrigada. O Yoda já tá na base já deles. Tô com a Spike. E ainda vai estar na sua esquerda, gente. Restam 30 segundos. Spike plantada. Ah, seria muito doido se eu ainda viesse costas deles. O que que eu falei? O cara ainda veio costas, mano. Senhor Miyagi troca das calças. Aquele Phoenix deve achar que é imortal. Vou mostrar pra ele que é imortalidade. Vou jogar de Frenzy. Vamos ver o que vai dar jogando de Frenzy. Pior que jogar de Frenzy curta distância é uma das piores coisas que existem no Valorant. Longa distância. Localizando. Vamos. Estão aqui.
Opa. Nossa. Tomei. Recarregando. Quê? Último jogador vivo. Ah, beleza. Spike plantada. Adaguinha, deu. Tchau, tchau. Ganhar quantos rounds pra... Acho que é quando chega em 5. Sem estrela não dá. 5 às vezes. Errei a estrela ou desisti? Que pra... Que o quê? Que me diz, drone? Pronto pra esticar as asas? O meu ESC tá meio bugado, mano. Henrique, seja bem-vindo à live. Espero que goste do conteúdo. Localizando. Não se mete comigo! Inimigo no ar. Decolar. Ai, morri. Dia do MHS. Legal! Não! Que isso, cara? Inimigo no B. Te curando. Minha ult está pronta. Spike no chão, B. Último jogador vivo. Sabe, churururu. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Spike no chão, B. Restam 10 segundos. Pronto. É isso. Os caras... Match point. Os caras não plantaram nunca, não entendi nada. Rapaziada, tô 2/6, mas lembrando que isso aqui é frenético, né? Então. Preciso de arma. Preciso de entrega. Não. Confia na Alp. Preciso de arma. Preciso de entrega. Revelando a área. Encontrei. Inimigo no meio. No chão. Meu pato. Vai. Caí no bait do Yoro, hein? Nossa, olha onde caiu a minha flash. Olha essa! Vitória dos defensores. Bora. Live no TikTok. Valeu, tamo junto. Ô Vini, você vai ficar agora? Cara, vou ter que sair aqui, falou? Falou. Aí, mano, eu vou puxar aqui, aí eu já volto, vou só dar oi lá pra minha mina que chegou em casa. Oi? Você tá com ban? Ah, você tá no The Range, né? Não, eu só vou dar oi pra minha namorada que chegou em casa, aí eu volto. Não, aqui pra puxar. Claro. Rapaziada, só um minutinho, valeu, Thiago, tamo junto demais.
gostoso. Voltei, rapaziada. Vou puxar aquele compzinho de lei agora. Vamos de protocolozinha, né? Vamos de protocolo. Rapaziada, enquete aí no chat. O que vocês acham dessa Vandal aqui, Desolação? Alguém tem? Sabe me dizer se ela pega bem? Como que ela funciona? Se o barulho dela é bom, se não é? Partida encontrada. Lixo essa Vandal. Obrigado pela opinião sincera. Já tava em dúvida se eu pegaria ela, não pego mais. Valeu, valeu. Obrigado. Bom, vou jogar tudo que eu sei agora, hein? Onde quer que forem, vou encontrar. Ô amor, hoje tu tinha esquecido esse ano. Cara, depende do resto do time, porque o Cypher nesse mapa é muito forte também, tá ligado? Acho que eu vou esperar então os caras escolherem. Se quiser ficar do início, tá pegando isso. Boa. Aí eu faço o que precisa. Aí, vocês vão jogar de quê? Rapaziada, eu acho que esse maluco Phil Mechanics, o main dele é Cypher. Tenho essa. Pega jet. É, pega jet aí já era. A não ser que os caras não queiram jogar esse. Olha lá, ó, falei. O maluco deu dodge. Ah, não. Deu nada, já pegou uma Razezinha. Razezinha nesse mapa é boa também. Nossa, buguei legal que eu tô vindo sua live. Aí, tipo, faz um barulho dobrado. Ah, sim, sim, dá eco, né? Parece. Tu me escuta aqui no jogo e lá na live. É, mas agora eu tirei da live pra não atrapalhar o jogo. De boa, de boa. Rapaziada, vamos compartilhar a live aí. Ajuda nós, por favorzinho. Eu pino, mas eu sou legal. Lembrando que eu tenho que começar a anotar, rapaziada, o tempo de que tá a live. Quando eu faço alguma jogada bonita, que dê pra clipar. Fazer tipo um clipezinho. Falar, ei, clipezinho. Entenderam? Por exemplo, eu sei que agora com 1h05 de live, mais ou menos, eu fiz aquela jogada que eu matei o Timber varado. Suti entrou na live, seja bem-vindo. Suti Ninja 4 entrou na live, seja bem-vindo também, Ninja. Cara, eu lembro toda vez que eu vejo um ninja, nome ninja, eu lembro do poderosíssimo ninja. Achei ele uma pessoa incrível. João Hoff, seja bem-vindo à live, João. Tamo junto. Até alguém com um ping meio alto aí, eu acho. Almeida, só volta em 2024. Pedro Henrique. Ah, tomara que seja do outro time, né? Outro dia, outra batalha. Que seja. É a Viper deles, estava com 189 de ping. E o Gecko lá, ó. Graças a Deus. Vocês vão querer jogar em que bomb?
Ah, rapaziada, não tem mic, não? Aí é ruim, porque o cara não consegue passar cal, tipo, ele vai atirar e digitar no chat, não tem como. Só tem eu de mic e a Jet? Haze, alô? Revelando área. Haze. Bloqueando a visão. Dardo de choque. Morri. Spike no chão, C. Tô com Spike. Entra aí. Aqui. Spike plantada. Bem aqui. Vou dar costa. Inimigo no C. 30 no homem. Boa. Alguém tem tudo, Gekko? Eu acho que o Gekko... Resta um inimigo. Acho que o Gekko tá na base. Tá ficado. Carai, não, o homem pinou no Gekko parado. É só mostrar onde eles estão. Eu faço o resto. O homem pinou. Ah, o homem quase já fez um ace ali, 4/1, que isso, cara. Eu vou tentar dar uma olhada nessa A aqui. Localizando. Vamos lá. Restam 30 segundos. Restam 10 segundos. Sai do meu caminho. Como que eles fizeram isso? Ah, remake. É só da barra remake no chat. Não, porque demorou muito, né? Geralmente o remake não demora tanto. Isso que eu quis dizer. Tu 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 tu. Partida encontrada. Vamos lá, rapaziada. Wellington Pulquerio, seja bem-vindo à live, meu querido. Ju, seja bem-vindo à live. Espero que gostem do conteúdo. Aonde quer que forem, vou encontrá-los. Stark, seja bem-vindo à live, Stark. E aí, tu vai de que agora? Eu não sei o que você acha que eu faço. Tu manja algum outro duelista além da Jet? Eu manjo, mas é que precisava de smoke, então tipo, não quero abacalhar contigo. É verdade. Ô, Vex, tu vai jogar de Killjoy mesmo? Aí vale a pena um... Uma Viper ou... Yes, eu já peguei. Homem. Ou um Brim. Não sei, mano. Que Brim eu não sei jogar. Eu vou de Viper, que é o meu melhor boneco. Boa, pega Viper. Rapaziada do chat, tem uma pergunta pra vocês. Vocês estão aí? Fala comigo. Preciso de uma resposta. Preciso de mais de uma pessoa no chat. Dá pra tirar uma dúvida? Não? Tá bom. Ah, aquela espera eterna. Nossa, se bem que eu acho que tava aquela outra partida a gente ia ganhar, mano. É, isso que é foda. O homem parecia jogar muito bem naquela... aquele homem lá.
Beleza, juntei alguns dados das últimas 6 missões. Agora vamos. Vocês leram? Alguém aqui leu? Caramba, alguém aqui sabe ler? Tu sabe os pixels da Viper, essas coisas? Eu sei, pô. Correta, bosta. Boa, boa. Recarregando. Vamos lá, fazer aquele spotzinho de lei aqui, ó. Bem aqui. Bem aqui. Bem aqui. Que pega geral. Espera eu subir a parede pra avançar, tá? E dá cover, por favor. Localizando. Avançou. Pode avançar. Dardo de choque. Você lutou bem. Mortal, mano. Os caras estão tudo aqui. Cuidado fora. Recarregando. Encosta. Rendam-se. Revelando área. Inimigo. Encontrei. Três abatidos. Bem aqui. Encosta. Último jogador vivo. Spike no chão. Ah, 60 na Raze e 55 no homem. Errei tudo. Agora eu vou sentar direito e vou jogar. Bora fazer o que já deu certo antes. A gente perdeu, foi nesse meio, mano. Nesse meio aqui a gente perdeu. Olhos abertos. Fazer aquela flecha grafite. Localizando. Tem grafite. Cai a parede. Uhum. Olha a costa, alguém. Tem fundo. Barreira criada. Tchau. Revelando a área. Estão aqui. Tem um chamber aqui comigo. Ai! Carregando. Não eram tão bons assim. Ai, Chamber! Já superamos situações piores. Vamos lá! Nossa, na hora que eu cliquei pra trocar a arma, não foi. Levei o Chamber no HS tão bonito. Ah, tá. Que é muito ruim. Vamos tomar tudo deles. Vai comprar nada, gente? Localizando. Aqui. Ai, ai, ai. Que balinha. Granada expansiva. Alarma boa ou ataque? Inimigo no ar. Tem bastante grafite. Aqui. Vou ligar a parede de novo. Localizando. Encontrei. Está implantada. Fortemente pronta.
Tem o pixel. Inimigo no A. Inimigo no A. Te curando. Recarregando. Encontrei. Último jogador vivo. Inimigo abatido. Plantão, pelo menos, né? Gasta um inimigo. Arcos e flechas são antiquados, mas às vezes tradição é a melhor saída. As balinhas de marechal ali comeram, hein? Primeiro o chamber aquela hora e depois a jet. Um HS só lindo na cabeça. Ô, Jet, paga aí. Alguém tem dinheiro sobrando? Cobra pro cara aí, Jet. Instalando granada, está revelando a área. Estão aqui. 80 na jet meio. Tem meio. Tô conseguindo subir rápido. Aqui! Baixando toxina! Os caras são um troll, é isso mesmo? Tá na minha avançada. Segundo, ele defusou. Olha essa Sage, não tá de brincadeira não. Ela chega chegando. Tem que ver quem defusou, cara. Tá firme. Vamos mandar saber, mano. A Jet, a Jet tá troll ali, mano. Eu tô vendo. A Jet trollando o time é complicado, mano. Os caras querem trollar no comp aí é foda. Não se mete comigo! Revelando a área! Puta sacanagem, trollar. Colocando vigia. Contagem iniciada! Câmera do Cypher em cima de você, que joia. Parede erguida. Sei exatamente onde você está. Aguardo qualquer coisa. Orbe de veneno ativo. Deixe que tentem passar por mim. Edson. Preciso de entrega. Obrigado. Valeu, valeu. Foda, mano. Ao denunciar a gente, né? Ô, Silvio. Não sei se vocês me escutam, mas não queria saber. Fazer uma parede plantar aqui, ó. Nesse plantar aqui, ó. Que aí joga no fixo. Vou fazer uma parede no fundo e no bombo. Localizando. Smokei. Onde tá ali, Sage? Aqui. Decolar. Alarma, vou
Unidade plantada. Inimigo no pé. Eliminado. Barco de choque. 47 no chamber também. Tá. Eu tentei fazer o meu, né? Eita. Último jogador. Clutch. Eu quase comecei a suar. Boa. Ainda perderam todas as armas, ninguém isso que importa. Vai lembrar deles. Pô, essa 6 de nossa é muito boa, cara. Eu nem vi o que ela fez, mano, pra ser bem sincero. Eu vou muito feio. Colocando vigia. Revelando área. Recarregando. Ativando o drone. Pegou meio. Bebê. Vai com você, seu. Entra pra. Bom sonho. Resta, tô atrás de você. Revelando área. Estão aqui. Sua missão não acabou. Fascinante. Vou registrar esse sentimento. Restam 30 segundos. Vem pra B. Vai pra cá. Não entra no caminho. Puta, tá no céu, Lube. Acho que tava na. Último jogador. Restam 10 segundos. Nossa, eu ainda dei 80 no homem. Pelo amor de Deus. Eu tô aqui, Thor. Bora. Tenho mais o que fazer. Vai. Vamos, time, vamos esquentar pra gente conseguir ganhar essa porra. Tá foda, os times não comunicam, parece. Compra pra mim? Só que o Joy que fala. Mano, essa Jett não tá nem tentando. Dropa aí, tá ligado? O problema não é que ela não faz kill. O problema aqui. É que, tipo, ela não entra na bomba, tá ligado? Tá localizando. Vai dar pro fundo e pro meio. Vem aqui. Então tá ali. Colocando vigia. Não tem uma aqui, tá? Acabei com a visão deles. Cuidado, costas. Tá merda, cara. Sem chance. 120, merda. Resta um inimigo. CT, menos 120. Boa. É isso. Levei o meu e aconteceu o quê? Quando eu levo o meu, a gente ganha. Eu 3 sei. Kills na partida, 3 rounds ganha. Feito. Um round porque o aproveitamento é incrível. Obrigada. Boa. Vocês têm que treinar e plantar aqui, ó. Aqui. Essa caixa. Localizando. O que é pra jogar no nosso plano? Encontrei.
Ativando o drone. Inimigo no pé. Inimigo. Eu sou o caçador. Calma, seja, cara, parei. Tem uma OP. Boa, Jet. Vai lá, seja, pula. Inimigo no ar. Te curando. Bora voltar. Revelando área. Vai, seja, vai rotando, vou segurando aqui. Homem aí, vocês que estão gravando. Spike grafite. No chão, A. Morta, Spike morreu. Último jogador vivo. 40 no Cypher. Resta um inimigo. 3. Boa. Aí eles não quiseram denunciar a gente começou a jogar. Pode confiar nos meus robôs. Eles só bugaram uma vez, né? E quer saber? Ela nem vai sentir falta daquele. Boa. Outro com muito internet. Tá foda de jogar. O ping tá bom, mas é que tem um bagulho de package loss. Ah, tô ligado. Mas é que tem um bagulho de package loss, aí tipo, você perde as acelerações do teclado. E, tipo, sim, sim, não sim. Acontece no jogo. Tá muito alto. Querem brincar? Vamos, localizando. Instalando granada expansiva. Estão aqui. Inimigo no meio. Granada expansiva. Recarregando. Pra você. Vem aqui. Vem aqui. Tem no ar. Escutei spray lá. Recarregando. Bem aqui. Revelando a área. Parede erguida. Tem um céu. Dardo de choque. Vem aqui. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Boa! Se hoje a sua mira estiver ruim, não se preocupe. Tem outro jeito. Bora que bora, rapaziada. Bora que bora. 7h40 já. Lembrando que essa é a última partida da live. Depois dessa aqui, terei que finalizar a live. Suave, rapaziada. Aí já de vou agradecendo a presença de todos muito bem-vindos, como sempre. Amanhã teremos live Tire novamente. As máquinas do site. Revelando área. Viper. Tô com a Spike. Esse round aqui já é. Vai indo pra B. Sinto que a letra gente vai entrar no safe. Só avança, cara. E tô localizando. Sei exatamente onde você está. Dardo de choque. Último jogador aqui. Veneno desligado.
Orbe de veneno ativo. Puta, não deu tempo. Foi boa quase. Amanhã eu vou jogar. Beleza, Luiz, beleza. Última rodada deste tempo. Última chance de usar créditos e habilidades. Nada de gastar a tranquilidade, meu filho. É agora, o que vai pegar. Nossa, eu comecei a jogar muito mal, mano. Tava amassando, né? Cara, esse round foi bom. Fora que a gente perdeu muito cedo ali, tipo, dois no meio, tá ligado? Uhum. Pra sobreviver, tem que manter a vida. É, eu joguei no museu, mas não. Porque só tem dois veneno e tava muito tempo ainda pra fazer a bike. Localizando. Encontrei. Correta posto. Tchau. Preciso de cura, seis. Aqui. Tem cura, seis. Eu jogo na minha ult. Pra você. Comentar comigo, fica aí. Tá lá no fundo do bombe. Alarma boa eliminado. Resta um inimigo. Ah, acertei. Obrigado, acertei. As táticas falharam. Boa. É isso, rapaziada. Vamos que vamos. Troca de lados. Meu poder não decai. Peça ajuda e você receberá. Vamos que vamos, 6x6. Final de parte. Partida ótima para um final de live. Sorvete do Sova caiu. Tadinho do Sova neném aqui, ó. Já era o sorvete dele. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá. Revelando a área. Estão aqui. Tem B. Inimigo no meio. Dardo de choque. Ou vou ter que ficar um pouco AFK, foi bom. De volta. Trinta na raise e 20 no homem. Spike plantada. Avança no meio. Nossa. Spray pro vinho. Spray do sol. Esse spray do sol é muito foda. Barreira criada. Não entendi essa parede da Sage, ela poderia ter guardado. Minha ultimate não tá pronta. Último jogador vivo. Ixi, ainda vou tirarem a Ghostzinha da parte. Cabeça fria até vencermos, ok? Ótimo. Lelavie, que entrou no chat aí. Seja bem-vindo, espero que goste do conteúdo. Revelando área. Tem aqui de novo. Ai, errei. Errei. Inimigo abatido. Bora, Viper, volta, Viper. Spike plantada. Aqui. Dá assim que termina essa partida. Te curando. Por quê? Tô com fome? Inimigo
fogo no B. Pegue aí um. Já vai estudar agora? Não, né? Porque se você vai terminar isso daí, vai acabar. Ah, tu não vai estudar. Inimigo no B. Ah, entendi. Quer que eu jogue mais um pra tu estudar? Então tá. Estuda depois qualquer coisa. Fechou. Guilherme, vai ser minha última partida hoje, Gui. Última do dia e amanhã a partir das 6 horas da tarde, on de novo. Infelizmente é a última do dia, Gui. Bora pegar os idiotas. Bora jogar uma amanhã. Acho que o único jeito de... de aguentar o rush dos caras vai ser qual dia aqui, ó. Colocando vigia. Bora voar. Oi! Localizando. Quê? Torreta destruída. Ah, tá bom. Último jogador vivo. Spike plantado. Lugar legal, mas não pra morrer. Vamos ganhar de vez e dar o pé daqui. É, rapaziada, deu ruim, hein? Eu acho. Ian Paulo, elo é prata 3. Vou virar prata 2 depois dessa partida. Pegaram o Maldinho lá. Localizando. Dardo de choque. Spike no chão, A. Dardo de choque. Sem cartas. Tiro complexo. Opa, foi na flecha, hein? Recarregando. Spike no chão, A. Jogador vivo. 40 no chamber. Vamos plantar? Ixi. Foi na flash ali. Restam 30 segundos. Resta um inimigo. Acho que esse aí foi pro B. Spike plantada. Vamos ver qual que é o caminho que a Sage vai fazer pro B. O caminho mais longo. Wesley Fagundes e Caio, sejam bem-vindos à live. Meu Deus, aquilo que o homem fez foi foda. Juntos, vamos enterrá-los com os crimes deles. Eu levei o meu na flash. Levei outro. Dei 120 no homem, que eu fui fominha pra ir em cima do chamber ali, né? Vamos combinar. Pegaram um ponto aqui? Pegaram. É, Luke. Seja bem-vindo à live. Tamo junto. Espero que goste do conteúdo. Revelando a área.
Nada no B por enquanto, hein? Torreta destruída. Spike plantada. Sei exatamente onde você está. 40 no homem, tá no fundo do bombe. Último jogador vivo. Área limpa. Tchururu, tchururu, tchururu. 11 a 6. Somos fortes porque estamos juntos. Não se esqueçam disso. É, rapaziada, deu ruim aí, hein? Ultimate pronta. 11 a 6. A Viper caiu, aí, fica aí ficou difícil. Deu ruim pra nós. Vou achá-los. Localizando. Na cabeça. Agora. Spike no chão, A. Matou, avançou. Bora lá, bora lá. Será que tem chance ainda? Será que temos chance? Vocês acham? Eu acho que não, mas eu espero que sim. Juntos. Ser triste perder essa com a menos aí é complicado demais, mas acontece, né, rapaziada? Revelando área. Encontrei. Um já foi. Smoke do homem no B. A gente tá ultado aqui. Bem aqui. 170. Ô, sova, para de vir pra um. Sou o caçador! Spike plantada. Neutralizei. Lá vai fogo! Último jogador vivo. É isso. Opa! Case tava céu. Resta um inimigo. 120 só. Não dá mais tempo. Não foi nada. Sem carga. Pior que dava tempo, mano. Pior que dava tempo. Match point. E agora, o que vai acontecer? Notaram algum padrão? Dava tempo que eu fiz. Bora lá. Querem brincar? Vamos brincar. Olha que seja aqui. Parede aqui. Sei exatamente onde você está. Inimigo no meio. Pra você. Decolar. Você vive lá em cima ou seja? Contagem iniciada.
Revelando área. Área limpa. Colocando vigia. Se pá, os caras viraram. Spike plantada. Como eu falei, presumi. Os caras viraram. Revelando área. Inimigo no A. Resta um inimigo. Torreta a posto. Pra onde esse homem eu tô? Falharam. Agora fui. Não entendi. Coragem. Somos Valorant. Os caras tão fazendo de propósito, mano. Ganha logo pra gente sair daqui, pelo amor de Deus. Vini, seja bem-vindo à live. Tamo junto. Jefferson Oliveira, seja bem-vindo também. Hoje não, Prata 2. Hoje... é, hoje... será que hoje não? Hoje sim. Localizando. Spike no chão, meio. Spike no meio. Na cabeça. É, o Spike tá ali, pô. Resta um inimigo. É. Vitória dos atacantes. GG. Fazer o que, né, rapaziada? Boa noite, Salvador. Boa noite, Luiz. Até amanhã. Tamo junto. Vamos ver só quantos pontinhos eu perdi. Será que eu caí mesmo? Caí, ó. Pratinha 2, 22 pontos, hein? Aí deu ruim. Aí deu ruim, rapaziada. Bom, mas é isso. Ó, ganhei um card. Olha só que coisa doida. Recadinho importante. Live amanhã a partir das 6 horas da tarde, beleza? Rapaziada, muito obrigado a quem assistiu até agora. Aquele meu abraço. Meu valeu. Valeu e tchau. Amanhã nós só recupera isso, Luiz. Tamo junto. Falou. Ah, até amanhã.